Bom, gente, é isso aí, voltei aqui, né? Hoje eu vou estar fazendo um vídeo aí para vocês de como tá criando um botão de download aí para o blog de vocês ou para o site, tanto faz, para o pessoal tá fazendo download aí no site de vocês terem um botão aí bem legalzinho com a cara do site de vocês, tá? Então, primeiro aqui eu vou fazer no Photoshop, tá? E a gente vai aprender aqui como criar esse botão aqui no Photoshop, tá bom? Então aí já tem, para quem não tem aí o Photoshop instalado, é só tá acessando o blog aí, tá? www.websitecs.com, ou vai estar na descrição do vídeo ou no nosso canal. É só você tá seguindo o canal aí para tá acessando o blog ou tá entrando na descrição desse vídeo, tá? Então, vamos lá. Primeiro, a gente, depois de ter aberto aí o nosso Photoshop, certo? A gente vai dar um Ctrl N, ou então File e New, e a gente vai criar um documento de 180 por 50. Esse é a base que eu crio botões, tá? Botões de download. Você pode criar um botão um pouco maior aí para você, tá? Mas esse vai ser o meu padrão. Bom, vou criar uma lava-leira aqui. Não vou criar, não. Tira essa layer, então eu só fico com uma layer, com a background, tá? Vou fazer o seguinte, eu vou clicar aqui nessa guia, que é o Rectangle Tool, e vou aqui em cima, ó, quando vocês clicam na Rectangle Mark Tool, aqui em cima ele aparece pra gente, tá? O W e o H, que é o Width e o Height, certo? Quando eu coloco aqui um tamanho, certo? Tipo 180 por 50 pixels. Quando eu clicar na tela, ele vai ficar com 180 por 50 pixels. Aqui em borda, tá? Eu vou deletar aqui e colocar um px, tá? E a cor aqui eu vou colocar o laranja, que é o laranja do meu blog, tá? Só para a gente ter um efeito. Então eu clico aqui, ele apresenta para mim 180 por 50 pixels. Só para confirmar, eu dou um ok, tá? E aqui já aparece pra gente o nosso a nossa aí a, o nosso botão praticamente, né? Deixa eu só dar uma olhadinha aqui certinho, ó, vermelho. Vou tirar essas outras duas aqui, certo? E vou clicar aqui no background. A gente pode ver ali, ó, que tem uma bordinha laranja, tá? Bom, a gente pode ver aí que o botão, ele tá vermelho, tá com fundo vermelho. Só que eu não quero vermelho, eu quero um fundo branco, normal. Entende? Eu só quero a borda laranja. Legal, vou clicar aqui novamente no retângulo, dar um Ctrl T e vou só encaixar ele aqui dentro do nosso botão. Vou dar dois cliques em cima dele e vou colocar a cor branca. Vou dar um OK. Certo? A gente pode ver ali que só ficou nossa borda laranja. Certo? Agora, para ficar bem mais interessante, bem mais com a cara do meu blog, tá? Para ficar um pouco mais com essa cara, eu vou dar um Ctrl U e vou procurar a logo do meu blog, que tenho certeza que não tá aqui. Só deixa eu conectar aqui o HD externo que eu tenho aqui, para mim poder pegar esse logo. Conectado, só deixa aqui certinho. Bom, depois que eu fiz isso, certo? Eu vou esperar aí abrir aí o nosso HD. Beleza, já abriu ali pra gente. Então, posso fechar já aqui, tranquilo. E vou agora dar um Ctrl U aqui no Photoshop. Eu vou procurar o meu HD externo, tá bom? Aqui eu vou procurar no o logo do meu blog, tá? Então, se eu não me engano, tá em templates, tá bom? Tá aqui. Modelo 2. Vamos ver se eu terei aqui o logo, fave com o logo. Aqui não. Modelo 1. Temos aqui. Então eu vou só importar. Pronto.
Pronto, depois que eu importei aqui, a gente pode perceber que o fundo é branco também, não tá? O fundo não foi retirado aqui, então eu só vou copiar. Só selecionar com o retângulo de Mark II. E a gente dá um Ctrl C depois de selecionado, certo? A gente vem para cá para o nosso botão, dá um Ctrl V. Um OK. Dá um Ctrl T, porque nossa imagem ela é bem maior que o nosso botão, certo? Então a gente diminui ela. Pra ela ficar encaixadinha aí no nosso botão. Então a gente vai diminuindo, certo? Até ele encaixar perfeitamente aí. Tá? Então a gente diminui mais um pouquinho, só pra encaixar aqui. Pra ficar bem alinhadinho, né? Opa, foi demais. Aqui, dá um Ctrl Enter. Bom, a gente consegue ver a imagem embaçada porque o botão tá com zoom. Ou seja, o tamanho dele é esse. Esse é o tamanho normal, certo? Então, quando nosso internauta ele for acessar nosso blog, ele vai ver esse botão dessa maneira, desse tamanho, certo? Não vai ver gigante. Eu só coloquei gigante para a gente conseguir ver as bordas, tá? E como vocês podem ver, aqui no Photoshop as bordas não estão sendo destacadas, certo? Isso também vai acontecer lá no. Isso não vai acontecer no site ou no blog, porque assim, tendo o fundo branco, a borda vai se destacar por ela ser laranja, certo? Ou preta, ou dependendo do seu blog, tá? Lembrando que esse modelo de botão aqui é só um exemplo, tá, gente? Vocês podem criar vários tipos de botão. Só tô mostrando aqui para vocês verem que vocês podem estar viajando no botão para download do seu blog, tá? Então vamos lá. Aqui, depois de eu ter feito isso, eu vou colocar uma linha aqui. Vou colocar uma linha, não, vou escrever, né? Download. Ou clique aqui para baixar, tanto faz. A fonte do meu blog é Calibre. Deixa eu pegar ela. Então, aqui a gente tem uma fonte grande, né? Lembrando que a cor da letra tem que ser uma cor que dê para enxergar, então. Download. Então, aqui eu vou. A gente vai aqui deixar um tamanho aqui que sirva aqui dentro, né? E também que tá aí, download, tá? Agora a gente tira o zoom e a gente consegue ver aí, né, que um botão foi criado, um botão simples, básico, mas que já é um botão do seu blog, certo? É um botão seu, um botão próprio. Como eu disse que vocês podem viajar, eu posso pegar também meu logo e tirar o W aqui, entendeu? E colocar um D, tá? Para usar meu logo como uma marca para escrever download, tá? Fica bem legal, bem interessante, tá? É como eu falei, vocês podem usar a criatividade de vocês para estar fazendo isso, tá? Vocês não precisam não precisam de muito, muito detalhe no botão para download ou um botão qualquer para o seu blog, tá? Para que as pessoas façam o download aí de algum arquivo do seu site, do seu blog ou seja o que for. Eu vou criar esse logo com o D para que vocês possam ver que vai ficar, que fica legal também vocês usarem o logo de vocês para tá fazendo um botão de download, tá? Bom, então é isso aí. Vamos aqui, né? Eu vou mostrar para vocês aqui que é simples, é fácil, né? Mudar agora o design do nosso botão. Então eu vou tirar eu vou tirar a borda, eu vou tirar tudo, tá? Eu vou criar aqui um design diferente com o botão. Então aqui eu coloquei uma cor laranja total, certo? Aí
no botão, que é a cor que está o meu blog agora, que está o padrão no blog. Eu vou dar um Ctrl V aqui para colar a imagem, vou dar um OK. Ctrl T novamente, tá? Porque a imagem é gigante. Vocês me perguntam, né? Por que você cria um logo gigante desse tamanho? Bom, eu aconselho você a criar um logo grande, gente, porque o que acontece? Você pode depois trabalhar com ele, né? Em qualquer tamanho de imagem, certo? Você pode trabalhar em qualquer plataforma, né? Em qualquer tamanho de imagem e que não perca tanto a qualidade da imagem. Então você vai criar um logo, cria um logo, sei lá, com 800 por 800 pixels, entende? É um logo grande, tá? E que vai fazer com que você possa trabalhar com o seu logo em qualquer pixel sem perder muita qualidade. Como tirar, deixar de grande, deixar ele pequeno, ele não perde muito da qualidade, tá? Então, tipo aqui, eu usei meu logo, né, para colocar o D. Eu só tirei o W, né, coloquei o D, mas é o meu logo. E vou escrever download, tá? Então, aqui, eu vou trocar aqui para branco, né? E vou só, pá, letra tá gigante aqui, né? Colocar um 8 aqui, né? E vou, né, escrever aqui download, certo? A gente pode diminuir um pouquinho mais aqui, diminuir aqui para 7, dá um Ctrl T. Só vou deixar bem posicionado aqui, para que fique os dois certinhos. Então, eu vou posicionar aqui certinho, bonitinho. Então, Enter. Temos aí um botão de download aí, né? Já para o blog. Um design perfeito, né? Pro nosso blog, que se encaixe, né, no design do blog, diretamente ao blog. Então aqui eu vou aplicar um efeito bem bem legalzinho aqui no vou tentar aplicar um efeito legal aqui no botão para ficar bem mais interessante, né? Aqui vamos ver se eu consigo aplicar uma Consigo sim, tá aí. Ok. Pronto. E com o CSS dentro do blog, eu já consigo aplicar um efeito, tá? Então, eu vou dar um Ctrl S aqui, né? Deixa eu salvar o botão. Eu posso salvar aqui modelo 2, btn, download, botão de download, e vou dar um OK. Pronto, só vem em PSD. Vou dar um Ctrl Shift S. Então, btn download, só que dessa vez eu vou salvar em png, tá? Então, vou clicar aqui em salvar. Então, ok. Certo? Depois de ter feito isso, né, eu já posso finalizar aqui a minha edição. E vamos lá dar uma olhadinha no nosso botão, né? Vamos pegá-lo. Então, aqui o web designer. Template. Opa. Cliquei no errado. Então aqui, né, eu já consigo ver meu botão de download aqui. Certo? Então, esse é o botão padrão que eu posso usar aí para fazer o download aí. Para colocar aí para o pessoal clicar para fazer download de alguns arquivos na website CS. Certo? Então, vou mostrar para vocês aí como vocês podem estar utilizando isso em sites. No blog é fácil, todo mundo já sabe, não preciso explicar ele aí, né? Então, seguinte, no em um site normal, você vai ter que colocar aí a href, né, que é como se você fosse criar um link. Aqui você coloca o link do download.
Legal, agora você coloca aqui target igual blank. Isso daqui é só para você abrir o link em uma nova janela, tá? Para que o seu visitante ele não saia do seu blog, tá? Então, essa a primeira parte para a gente aí tá criando o link para download, tá? Então, depois da gente ter feito isso, aqui eu vou colocar o seguinte, eu coloco o sinal de maior de menor, coloco aqui img src igual, aqui eu vou colocar o link da minha imagem. E eu posso fechar. É assim que vai ficar. Então, deixa eu dar uma olhadinha aqui só onde minha imagem está. Eu posso capturar ela de lá. Então, eu vou copiar aqui, ó, Ctrl C, o caminho onde a minha imagem vai estar, certo? Que é aqui. Você hospedando em algum lugar, a imagem vai ficar. Você coloca o link da imagem, tá? Então, eu coloco btn underline download.png. Deixa eu só criar aqui um HTML base, né, para vocês poderem estar vendo, pra vocês estarem vendo que funciona o botão, né? Vou colocar aqui teste, só isso. Então, eu vou mostrar aqui para vocês como que a gente vai estar conseguindo aí, né, ver esse botão funcionando. É rapidinho, só para que vocês possam ver como estou utilizando no site, tá? Então, vou dar um salvar. Vocês podem copiar um código assim, tá? Do A aqui. E colocar no Blogger também. Só que no Blogger é fácil, porque você importa a imagem, clica em cima da imagem e coloca um link nela. Então, aqui a gente vai ver, né, como que o botão ficou. Então tá aí, ó, nosso botão. Tá vendo quando? Perceba que quando eu ponho o mouse em cima, ali, aqui abaixo, ó, percebam aqui, ó, no canto inferior, né, do vídeo aí. Quando eu ponho o mouse em cima do botão, aparece ali, ó, File, né, Username, Desktop, Link do Download. Ou seja, o link do download vai ser o link onde que está hospedado o arquivo, tá? E para vocês terem uma noção, uma ideia de deixar uma ideia para vocês verem que vai ficar bem mais legal esse botão, é um efeito, tá? O que acontece aqui, se a pessoa só passar o mouse e aparecer a mãozinha, beleza, ela vai saber que o link ali tá funcionando, tá? Mas só que se a gente colocar um efeito no botão, vai ficar bem mais legal. Eu vou usar o CSS para isso, só para que vocês possam ver. Eu sei que eu acabei aí fazendo um vídeo, né? Um vídeo bem maior do que o esperado, né? Só que é só para que vocês possam ver a forma que vocês podem trabalhar aí o botão de vocês, tá? Vou colocar aqui A, né? Não preciso colocar uma hashtag nem nada especificar, só vou colocar A. Eu vou colocar hover só, tá? Então eu vou colocar aqui opacity, né? Espero que eu esteja certo. 0.65. Eu vou dar um Ctrl S. Tá? Não é isso. Acho que errei alguma coisinha de nada ali. Não, certo. Vamos só dar uma border aqui pra gente ver se tá no certo.
Acho que o nosso código aqui. Atualizar. É, nossa borda aí tá meio errada. Então aqui a gente tá bem erradinha ainda. Opa. Tirei o opacity. Deixa eu só colocar de novo, né? Coloquei com dois P's, é um P só. Um P. Ponto 65 ponto e vírgula. Deixa eu dar um Ctrl S. E vocês podem ver que ao passar o mouse ali, a opacidade do nosso botão, ele muda, né? Ele já fica de um laranja escuro para um laranja claro. Isso fica bem legal, um efeito que vai chamar a atenção do internauta, certo? Uma outra coisa é a borda. A gente pode ver ali, ó, que ao passar o mouse, a borda ela fica bem lá embaixo, não se encaixa. Por quê? Porque o link ele não se encaixa à imagem. Então, para a gente deixar com que ele fique, a gente coloca aqui display, coloca block, e a gente tem que especificar o tamanho, que o widget é 180 pixels, porque senão ele vai pegar o body inteiro, tá? A não ser que o seu que a área que você vai colocar seja de 180 pixels. Então, atualiza aqui. Ó. Não. Voltando. O widget e o display block, tá, gente? Ele tem que ser no ar. Então vamos aqui. Outra vez. E a gente dá um Ctrl S. E podemos atualizar. Quando a gente passa o mouse aí, ó. A borda e a opacidade já fica bem diferente, tá? Então, é isso aí, gente. Isso foi uma aula básica aí para vocês verem como criar um botão de download bem simples, tá? No próximo vídeo aí, eu vou mostrar para vocês aí como tá criando, né, alguns botões de redes sociais, né, parecidos com esse aqui, ó, tá? Para que você possa deixar aí que você possa ter um botão bem estilizado, no seu blog. Não é nada difícil, não é muito complicado, tá? E para quem não tem o Photoshop aí, pode estar acessando o blog na aba Programas, né? Na aba Materiais. Tem aí a opção Programas que você pode estar fazendo download do Photoshop, certo? Então é isso aí, gente. Espero ter ajudado vocês mais uma vez aí no design do blog de vocês. Foi nessa. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Ah, antes de mais nada, não se esqueça de se inscrever no nosso canal para estar recebendo nossos vídeos. E clique no like aí abaixo aqui, que é o gostei, o joinha. Ajuda bastante a gente. E eu fui nessa. Tchau, tchau. Aí no blog também vai ter esse teste aí para que vocês possam estar fazendo o download, tá? Para que vocês possam estar abrindo esse código, você clica com direito, abrir com e bloco de notas, tá? É isso aí. Fui nessa. Tchau, tchau. Até a próxima.